Bom, pessoal, mais um vídeo aí de palpite, ok? Mais um vídeo aí de palpitão. Bom, no dia 16 de outubro aí de 2021, ok? Pelo campeonato inglês, pela Premier League aí, ok? Teremos aí Leicester e Manchester United, ok? Bom, o Leicester aí vai estar jogando em casa, ok? Mas vai ser um jogo muito difícil aí, ok? Vai ser um jogo muito difícil tanto para o Leicester como para o Manchester United, ok? Bom, esse jogo aí vai ser um jogo muito disputado, ok? O Leicester vai estar jogando em casa, ok? Manchester United vai estar jogando fora de casa aí e vai ser um jogo muito apertado. O Manchester United tem um time bom, mas o Leicester também tem um time bom, hein? Mas eu vou acreditar no Manchester United, ok? Porque tem o melhor time. Então manda aí Leicester 1, Manchester United 2, ok? Esse é meu palpite aí, ok? Valeu!